muito o microfone. Alô? Olha, eu vou cantar uma música belíssima. Alguém me acompanha? Zé Antônio. Hilda pedindo contato com o povo cósmico. Eu queria saber de alguns amigos meus. Eu gostaria de saber como Clarice Lispector está se sentindo aí. Clarice! Gostaria tanto de ouvir a fala de um de vocês. Vocês que já são meus amigos. Muitos que eu não conheço. Quando ela fala a palavra contacto, contacto é um objeto também. O vento é um objeto, a distância é um objeto. Tudo é um objeto que o poeta chama de palavra, entende? Indiquem, por favor, a hora melhor para a transmissão. Hilda pedindo contato com os da outra dimensão. Vocês mortos vivem. Vocês mortos vivem.